Olá, queria agradecer a você que já é nosso cliente, já adquiriu nosso produto, tá? Hoje nós vamos falar aqui do nosso balão aqui, ó. É o balão E1T1, né? De 120 ohms para 75 ohms, tá? Produto de alta qualidade, tá? Padrão aqui, ó. ITUT G703. É um produto nacional desenvolvido aqui no Brasil, tá? Para nossa engenharia aqui, ó. É uma carcaça aqui metálica, né? De aço e banho eletrostático preto aqui, ó. Pintura, né? Eletrostático preto aqui. Conectura aqui é de aço, ó, RJ45. Contato você tá pra gente ver lá, ó, ela é de ouro, né, ó. Ouro industrial, tá? Aqui o conector aqui é de 75 ohms, é BNC fêmea, tá? E internamente também os contatos são de ouro industriais, tá vendo? Banhada ouro lá. E é isso aí, ó. Produto de alta qualidade, tá? Feito pra resolver. Aí você entra aqui com 120 ohms, né? RJ45, par trançado. E sai aqui cabo BNC blindado aqui, 75 ohms. TX e RX separado, tá? Muito utilizado para rede de dados, telefonia, rede Asterix, né? As placas de conversão de rede, de telefonia, tá bom? É isso aí, ó. Feito de alta qualidade, feito para durar aqui. Pega um outro irmão dele aqui, ó. Mesma característica, né? Sempre parece até o mesmo, né? Produção em série aqui, tá bom, gente, ó. Vamos ver aqui os dados técnicos aqui dele aqui, ó. No computador aqui, ó. Pra gente avaliar aqui, né? É, impedância de entrada, impedância de saída, né? Como é bilateral, tanto faz entrada ou saída aqui, tá? Ele suporta aqui a tensão de voltas mais de 500 volts AC ou DC, temperatura de funcionamento, ó, tá bom? Isso aqui é o ideal, mas funciona em extremos também, tá? O padrão aqui, ó, de conexão, tá? Vamos focar aqui na parte de instalação elétrica para a gente identificar aqui o RJ45, tá? Ó, o pino 1 ao 8. E a saída aqui TX e RX aqui, ó, tá bom, gente? Pensar bem aqui, né? Isso aqui é legal ter em mente aqui, né, ó. Então, aqui é uma indústria nacional, tá gerando empregos aqui no Brasil, tá bom? Mais alguns dados técnicos aqui dele, ó. E é isso aí, gente. Muito obrigado por ver nossos vídeos aí, tá bom? Aproveite aqui e inscreva-se no nosso canal aqui, tá bom? Empresa nacional gerando empregos aqui no Brasil, ó. Inscreva-se aqui no nosso link aqui embaixo aqui e deixe seu comentário aqui, tá bom? Muito obrigado aí, um abraço a todos aí e agradeço também por você perder um pouco do seu tempo aí por ver nossos vídeos aí. Tá? É uma empresa com mais de 6 anos de mercado gerando empregos aqui no Brasil. E eu queria aproveitar também e agradecer a todos os nossos clientes aqui que já compraram e já recompraram do produto. Um abraço a todos aí, muito obrigado. Até a próxima aí.